Nunca vou esquecer o dia que eu fiz um peixe frito ao lado da ponte de Giuseppe Garibaldi, aqui na praia de Imbé. Nunca vou esquecer esse dia. Ali, que tainhão! Bah, gente, pelo amor de Deus, não posso perder. Ela tá aqui, ó, gigante, gigante. Você foi embora. E aí, meus queridos pescadores do Brasil, galera, chegando de novo aqui, ó, próxima ponte Giuseppe Garibaldi. Como eu sei que apareceram alguns peixinhos todas as marés de cheia, um peixinho de entrada, viu? O peixinho tá vindo do mar, passando pelo meio do rio e indo pra lagoa. Eu tô tentando chegar esse horário para abordar elas, quero fazer uma pescaria boa. Esses dias eu vim aí, peguei umas 3 tainhas só, errei o ponto da pescaria e hoje gelou, tá frio. Galera, tudo pescando aí de macacão, protegido, porque tá frio, turma. E eu já cheguei aqui no horário estratégico para pegar a transição entre cheia e vazante. No meio da cidade aí, ó, em Imbé, o pessoal indo trabalhar bem cedinho, eu também indo trabalhar aqui, fazer uma pescaria do lado da ponte, acessando, né, o rio Tramandaí. Tá bom, turma? Então não esqueçam já de dar aquele joinha aí, por favor. Quem não é inscrito, por favor, inscreva-se e acompanha essa pescaria comigo. Tô indo atrás das tainhas aí. Bora lá! Bom, vamos começar as tarrafadas aí, galera. Ainda não começou a maré de cheia, mas já vou dar uns disparos aí. Por nada, pego alguma paradinha na maré de vazante e vamos ver se acerta um peixinho. Deve ter enchido durante a noite, porque a maré aqui, a cor da água tá bem clarinha e a água do rio tava mais suja, por isso que eu sei que encheu. Vamos ver se sai algum peixinho, né? Rapaz, olha aí que toco de tainha, turma. Aí, ó, começamos a pescaria. Aí, turma, hoje além do baby doll aqui, ó, da redinha do peito, eu trouxe também o saquinho. Agora eu vou colocar a tainha no saquinho pra mim não ficar, de repente até errar uma tarrafada, porque tô com o peixe aí, ó. Vou colocar ali. Aí. Pá, gurizada, tomei-lhe um esbarrão aqui, tomara que tenha ficado. Peixe grande. Peixe muito bom.
é que ela é grande, mas ela é gorda, é um tanquezinho de guerra, né? Olha aí que toquinho, cara. Que toco de tainha. Pô, acertei umas boas, tava quase saindo de cabeça aqui, ó. Só louquinha. Passou uma malha na cabeça, entrou do lado da bochecha ali. Aí. Que joia está aí. Tá bom, já temos duas pro frito. Aí. Mas deu um puxão, coisa mais linda. Pensei que ia chegar e ia dar de cara com a maré boa já, galera. A maré não ajeitou bem, ficou agora vazando de novo. Queria pegar uma maré de cheia, que daí aparece mais quantidade de peixe assim, sabe? Mas nem tudo é como a gente quer, né? Então vamos agradecer que ainda saem uns 2 peixinhos aí por enquanto. Essa curvininha deu uma pancada, turma. Olha aí. Tá roncando, ó. Curvininha embaixo, jurei que era uma tainha boa. Deu um pancadão lá embaixo. Coloração desse peixe é a coisa mais linda. Você foi embora. Aí quem apareceu, turma? O linguadinho. Cara, hoje é teu dia de sorte. Se ele fosse assim, ó, um quilinho e pouco, até levava. Muito pequenininho. Aí, ó, peixinho de um palmo e um pouquinho. Dá pra fazer um fritinho? Dá. Mas, cara, o bicho vai a 8, 10 quilos, né? Vai pra água. Só não rasga minha tarrafa, velho, ó.
Não consigo tirar um pra mostrar pra vocês. Já se foi. Ô turma, olha isso aqui. Peguei 4 tainhas numa tarrafada. Só tainha grande, tainha grande. Eu não quis tirar a câmera do pedestal, saí dar uma caminhada aqui, não tava pegando nada. Dei de cara com as tainhas ali. Eu vou despescar aqui e vou colocar a câmera na cabeça. Eu sei que fica um pouco ruim pra vocês acompanhar, mas vou dar uma caminhada nessa beirada aqui. Eu acho que o peixe tava pra trás, gente. Eu tava pescando no canal e o peixe tava ali pra trás. Aí que loucura. Vou despescar aqui com cuidado pra não perder nenhuma. E vamos dar. Que loucura, filho. Olha lá, o tamanho dos bichos. Não vamos perder tempo. Vamos botar na cabeça e vamos pra lá. Aí, turma, tô com a câmera na cabeça agora. Vamos torcer pra ficar no ângulo bom pra vocês. Olha aí como é que tá minha pescaria agora, nesse momento. Olha isso aqui. Que loucura. Vamos ver se acertamos umas tarrafadas bonitas pra nós lá. Deixar meu peixinho seguro aqui. E vamos dar uma pernada por essa banda aqui, ó. Vamos lá. Que pena não ter filmado aquelas 4 ali. Mas há de dar a liga agora de acertar outras. Lá fora, ó. Tá longe aquela danada lá. Droga. Um pouquinho mais. Peguei. Tainha boa, turma. Peguei a tainha boa aqui. Olha lá, ó. Olha lá, fazendo biquinho lá. 2. Nossa, que pena, galera. Nossa, que pena, galera. Mas tem mais uma, tem mais uma. Que baita tainha. A outra, essa é boa também, mas a outra era gigante. Vai pro rufo, guria, vai pro rufo. Que baita tainha. Bah. Aí, coisa linda. Tu viu o tamanho que era a outra, turma? Eu vi ela vindo, ela vinha lá de fora, cara. Bah, que pena. Mas daqui a pouco eu acerto. Daqui a pouco eu acerto outra. Ah, vai ter que ter outra por aí. Que tainhão, que tainhão. Agora tá filmado. Lá na frente, ó. Mas eu acho que eu peguei aqui também, galera. Acho que eu peguei. Olha lá, restolho bom, ó. Peguei sim, peguei sim. Só se bateu por fora, mas... Não, tá aqui, tá aqui. Aqui parece ser pequena. Foi pequeno. A grande bateu e saiu.
Ali, que tainhão! Bah, gente, pelo amor de Deus, não posso perder. Ela tá aqui, ó, gigante, gigante. Olha ali. Espero que vocês estejam vendo, ela tá ali. Enrufa, véia, por favor. Ó, ou 2, 3, 4. Meu Deus, olha que tarrafada linda. E tem outra grande ali. Nossa. Calma, velho. Ah, as duas pequenas saíram. Ficou a grande e uma média ali. Nossa, que legal. Pera aí. Aí, turma. Que toco. Que tocão. Deixa eu me ajeitar aqui para não perder. Tá na mão. A outra já botei no Baby Doll, turma. Que paulada, hein? Que paulada. Meu Deus. Ali correu, correu. Nossa, tive a impressão que o Baby Doll ia abrir agora aqui. Tá, tainha boa lá na frente. Peguei uma. Peguei. Uma eu peguei. Mas saiu outra boa lá, hein? Vamos ver se vai ficar. Não ficou, galera. Bateu no pano por fora. Bateu no pano. Ali, ó. Tainha boa ali. Ó. É só não sair. Olha lá. Que big. Nossa senhora, que toco. Olha aí que toco. Meu Deus, que pesca, cara. Que pesca. Obrigado, senhor. Para, guri. Acabar estourando a malha. Aí, peixe parelho. Que legal, que legal. Uau! Turma, que pesca, olha aí. Olha isso aqui, o tamanho dos peixes, cara. E mais uma sacada. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. Vai ficar pesado porque eu tô com a tarrafa numa mão. Olha aí, cara. Olha isso aqui. Olha isso aí. Depois na beira lá eu mostro melhor pra vocês. E depois de muitas horas pescando e batendo tarrafa, saíram ótimos peixes hoje. Vou mostrar pra vocês ali. Ô galera, tô ajeitando meus cantinhos aqui, ó. Minha banquetinha, trago tudo no carro, minha caixinha, meus negócios. E vou convidar vocês pra fazer um frito comigo. Vamos fazer um fritinho aí. Mas antes disso, vou mostrar pra vocês aqui o nosso saldo de hoje. Olha aqui. Pegada, turma. Nossa senhora. Oh, só. Aí. Só tainha de respeito. Só tainha de respeito. Top. Vou separar umas duas aqui, fazer uns filé pra mim ali. Acompanhe o Regis Gourmet. É bom, né, turma?
Bah, peixinho fresquinho não tem. É a melhor coisa do mundo. Vamos ali, vamos ajeitar aqui. Roncou a tripa, deu fome. Bora lá então, né, turma? Bora lá preparar esse rango. Nossa, olha a galera que tem ali. Olha aí. Meu Jesus. Olha que galera que vem pra ver aqui limpar o peixe. Oi, gente, isso aqui é uma fortuna, né? O cara poder desfrutar de um momento assim. Olha que bacana, cara. Na beira do rio. Olha que legal aqueles os biguazinhos. Vou tentar chegar perto, eu tô de macacão aqui. Vamos ver se eles não vão sair em revoado.
Estão bem pertinho aqui. Deixar fritando lá, deixar bem fritinho meus filezinhos. Mas olha que bonito que fica, cara. Uma canoa e um monte de biguá ali, ó. Só secando as penas para depois alçar voo. Deixar eles quietinhos descansando ali, não vou muito perto. Mas que cena bacana, né? Olha lá, ó. Ponte Giuseppe Garibaldi. E eu curtindo esse momento aqui. Muito obrigado, meu senhor. E tomara que não dê um caldo agora, que eu não sei se não vai dar um pancadão de chuva aí. Vamos ver como é que tá ficando aquele filezinho. Ó, agora deu pressão a fritura, agora deu pressão. Nossa senhora, que maravilha. Olha aqui, aquela coisinha aqui, ó. A própria proteção do fogareiro, do fogãozinho de camping aí, ó. Dela barra o vento. O vento tá dando um monte de volta, porque eu acho que vai mudar a temperatura, tudo aí, né? Então eu tive que fazer um jeitinho diferente aqui. No meio das árvores, embaixo das árvores. Pendurei minhas coisas aí e meti um fritinho. Não trouxe espumadeira, ó. O cara corta um talinho em V e a faca vai me auxiliar a tirar depois. E segue o frito. Olha o barulhinho, barulhinho. Tá em asinha. Separei duas boas pra mim ali, o suficiente pro meu almoço. Tirei filé, depois tirei o corinho. Cortei umas iscas delas ali. Vai ficar top, turma, top. É só não chover, galera, não pode chover. Segura, meu pai, segura, senhor. Aí, turma, primeira fritada. Olha que ficou no grau isso aqui, hein? Hã? Meu Deus, olha a cor. Barbaridade. Que espetáculo que ficou. Aí, filezinho de tainha, turma. Bah, Deus o livre. Vocês tinham que sentir o cheirinho aí do outro lado, turma. A cor ficou top. Vamos lá, largar mais uma sequência. Meu Deus, coisa boa. Agora ficou tri. Agora ficou tri, turma. Achei um cantinho pra me sentar aqui de boa. Agora deixei um pouquinho mais, deu uma tostadinha no ladinho ali. Peixinho frito, limãozinho, suquinho. Aí, olha a cor que ficou, coisa linda. Meu pai do céu. Que loucura. Segunda remessa.
Dá pra não perder o calor do foguinho. Ô galera, eu faço a mistura assim, ó, 3 partes de farinha de trigo para 1 de farinha de milho. E olha a cor que sai o peixe. E fica bem sequinho. Se quiser colocar uma colherinha de maisena junto, fica mais crocante ainda, fica uma delícia. Uma limonadinha. Top, hein? Depois aquele resto do peixinho eu levo pra casa. Umas ali eu vi que são grandes, vou deixar pra assar. Outras ali eu faço filezinho também, deixo guardadinho. Peixinho pra semana aí, galera. Há uns dias atrás fiz uma pesca e encontrei o Adriano Carlotto pescando nesse mesmo ponto aqui. Nosso treinador de tarrafa aí. Pô, sigam a página dele, o cara é fera mesmo. E na sequência, o Bruno Pandolfo, amigão, brother meu, tava pescando também. Já tinha pego um monte de peixe, eu fiquei brabão com ele. Ô meu, como é que não me avisa, cara? A gente se desencontrou, a culpa nem foi dele. Meu Deus. Como eu queria que vocês pudessem fazer pelo menos uma vez, gente, um peixinho fritinho assim na hora. Deixa eu botar aqui pertinho pra vocês verem. Coisa linda. Olha aí, turma. Olha isso, turma. Olha a cor dos peixes. Olha isso, gente. Olha ali. Que sabor. Com limãozinho assim. Muito obrigado. Muito obrigado por tudo. Só tenho a agradecer minha vida por cada momento que eu tô conseguindo desfrutar assim. Está milionário. Tô me sentindo um magnata agora. Milionário. O que eu quero mais, né? Olha aí. É isso aí. Prontinho a última remessa. Vamos tirar para não torrar o meu peixinho. Ah, a cor ficou linda. Turma, antes que eu pegue no sono, eu não posso me esquecer de mandar um salve pra uma galera aí. Marcelo Rosado da Silveira, João Vitor dos Santos de Passo de Torres e Roberto Neto de São Paulo. Gente, fui me distraindo aqui, comi o meu rango, olha o visual aí, né? E isso aí foi me tirando aquela pressão, foi dando um soninho. Eu não, tenho que encerrar o vídeo. Galera, muito obrigado por todos os likes, por todos os compartilhamentos. Por favor, continuem fazendo isso. Dessa forma o canal tá tomando uma métrica legal. Tô conseguindo fechar algumas parcerias aí que me ajudam bastante. Então eu dependo muito das visualizações de vocês, do like de vocês. E eu só posso agradecer, porque tá funcionando. Vocês estão acompanhando. Ok, turma? Muito obrigado. Se eu esqueci de falar alguma coisa aqui, não leva mal. O vídeo era esse, o intuito mesmo, era brincar, fazer uma pescaria, fazer um fritinho e curtir o dia. Curti tanto que quase peguei no sono aqui. Turma, muito obrigado para quem ficou até agora e até o próximo vídeo.